gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer gaiola de gato. Então vamos lá? Pra fazer a gaiola de gato, você vai fazer assim. Eu vou usar o controle pra ser mais bem, mas só daqui a pouco. Você vai pegar, você vai colocar esse dedo aqui e esse aqui, no dedão e no dedinho. E a mesma coisa do outro lado. Ficou assim? Aí você vai pegar o dedo no meio e vai colocar, e o outro dedo no meio e vai colocar. Olha só que legal. Ficou assim, você vai pegar a mão do seu acompanhante e vai mandar ele enfiar a mão bem no meio. Você vai soltar, soltou. Você vai continuar fazendo a mesma coisa que a gente passou. E vai pedir pra ele voltar. Quando ele voltou, você vai soltar. E, tipo, você solta rapidinho. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E a meta de likes pra esse vídeo eu quero, deixa eu ver. 30 mil likes. Eu sei que vocês conseguem. Eu quero 30 mil likes. Rápido, rápido, rápido. Que eu quero 30 mil likes. E um beijo, meus eletrizantes. Tchau.